Por onde anda Regina Duarte? Bom, parece que a ex-atriz está quase se tornando a ex-secretária de cultura do governo Bolsonaro. Quer saber mais? Se inscreve e curte, eu já te conto. Tô com medo. Faz tempo que eu não tive com medo. Bom, fala galera, dizem que Regina Duarte tá sumida, bom, porque tá com muito medo. Medo de quê? Tá, porque tem muita gente já passando sufoco, como a gente sabe, e isso vai pelo que a gente tá vendo. Aliás, tem uma pergunta que não quer calar. Quem é a Regina Duarte? Bom, seguindo... Vambora, dona Márcia. Olha, vamos aos fatos. Não é nada de brincadeira. A Regina Duarte continua, sim, trabalhando na Secretaria de Cultura do governo do Jair Bolsonaro. Mas, segundo praticamente todas as grandes publicações do Brasil, Folha, Globo, Terra, UOL, Regina Duarte é quase um nome do passado no governo Jair Bolsonaro. Como assim? Todo mundo sabe, nunca foi segredo para ninguém, que boa parte dos bolsonaristas dá culpa os olavetes, os olavistas, os bolsonaristas e aí os carluxos. Ninguém gosta da Regina Duarte, porque todo mundo acha, ou esse povo acha, que Regina Duarte sempre vai ser uma global, enquanto os globais não querem nem contato com Regina Duarte. Mas o que é que está acontecendo com a ex-atriz, a namoradinha do Brasil? Bom, dizem que ela era muito, mas muito chegada a Sérgio Moro. E agora, próprios parentes que pediram que ela aceitasse os planos de ir para o governo estão pedindo para ela pular fora desse barco. Se é um empurrãozinho de bolsonaristas que ela quer, bom, ela vai ter rapidinho. Se liga, curte, eu já te conto outras partes. Bloco Social. Tchau, tchau.